É mediadora de leitura. Se dedica ao preparo técnico de acervos literários e à instalação de bibliotecas comunitárias e pontos de leitura em áreas rurais e quilombolas. Ela acredita que a entrega de livros para pessoas em situação de vulnerabilidade social e a divulgação da literatura produzida por autores negros nos eventos de livro e leitura do Distrito Federal liberta as pessoas da situação de opressão, estagnação e desesperança que as vulnerabilidades impõem. É a Edneide Barros Freitas. Vem pra cá.